Fala aí, pessoal, como vocês estão? De boa? Bem-vindos aqui ao canal. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, né? Eu acho que repeti isso duas vezes, mas enfim, eu tô desacostumado a trazer vídeos narrados, portanto eu vou errar bastante, certo? Eu peço até perdão se por acaso eu errar alguma palavra ou gaguejar, ou então, sei lá, falar alguma asneira, certo? Mas enfim, depois de muito tempo, né? Fiquei um tempão aí, né, sem trazer vídeo aqui no canal. Sem gravar vídeos para vocês, sem trazer alguma notícia, certo? Eu paralisei o canal por muitos motivos, inclusive tem muita coisa ainda que vai acontecer, mas eu não vou dar notícia no momento, até porque pode ocorrer mudanças, eu não quero declarar um algo oficial, sendo que pode mudar e eu vou perder bastante descredibilidade dessa forma, certo? Mas enfim. Vamos para o intuito da gameplay, né, que é o mais importante. Então, estamos aqui com esse Marco Polo Torino S. Posso chamar de Torino S, eu não sei se é o modelo Torino S ou se é o modelo após ele, né? Que até então a Marco Polo ela deixou de fabricar o Torino S, né? Até então foram só um teste de peças mesmo. E depois virou só Marco Polo Torino e o ano de fabricação, né? Isso eu já expliquei aqui no canal um tempo atrás. Mas enfim. Estamos aqui com o Marco Polo Torino, vou dizer o ano dele, né? Ele é de 2019, pelo 9 ali, né? Pelo 900. Ele é o Marco Polo Torino 2019, de chassi Volkswagen 1590 OD Euro 5, beleza? Não podia ser outro, né? Até porque esse carro aqui foi fabricado no ano onde estava sendo fabricado o Euro 5, beleza? Enfim, estamos aqui com o carro da empresa Maraponga Transportes, beleza? De prefixo 26901, certo? Ele é um carro de 2019, como eu expliquei para vocês, certo? Ele é um mid aí, né? Posso chamar de mid, não sei se eu posso falar que ele é convencional. Talvez aqui no jogo ele seja convencional, mas na vida real ele é um midzão, né? Ele é um micrão, posso chamar assim, eu não sei. Mas ele é um micrão, um mid e afins. Certo? Da empresa Maraponga Transportes. E bom, esse ônibus aqui ele está disponível para download, certo? Para quem quiser baixar, eu vou deixar o link aí na descrição direto, como eu sempre faço. A pintura ela é lá da página de IV Skins, né? Nossa parceira aí, né? Nossa parceira, perdão, eu falei errado aqui já. Nossa parceira aí do canal, certo? Nossa parceira aí que faz skins aí, né? De Fortaleza, do estado do Ceará. No completo, tanto de qualquer setor, pode ser urbana de Fortaleza, como essa aqui, né? Aí tem metropolitano, municipal, de qualquer outra cidade aí do estado do Ceará e também rodoviário, eu acredito que faz pinturas rodoviárias também, beleza? DIV Skins aí, né? É Davi Oliveira e junto com o Vitor, né? Que fazem aí pinturas, né, para o Proton Bus, né? Daqui do estado do Ceará. É uma página lá do Instagram. Tranquilo? Davi Oliveira aí, que é o nosso parceiro, vocês já conhecem. Já falei bastante dele aqui no canal, inclusive ele já participou de vários vídeos. E o Vitor aí, né? Ele tá aos poucos aparecendo, digamos assim, aí, né, nas páginas, fazendo suas pinturas, etc. Enfim, essa pintura que ela foi feita pelo Vitor, se eu não me engano. O Vitor aí teve algumas edições do Davi Oliveira, certo? Está disponível na página lá. Eu vou deixar o link direto à página para vocês acessarem lá os destaques. E baixarem a pintura, certo? Que tá, se eu não me engano, é link via Mediafires, beleza? Mas enfim, estamos aqui com esse carro, com essa pintura, com essa empresa para rodar hoje na nova linha aí, né? Estamos aqui trazendo mais um vídeo da série LN, né? Nem citei o nome da série, né? Estamos aqui trazendo mais um vídeo da série LN. Faz um tempinho que eu não fazia vídeos pra LN, né? Mas bem que a LN, né? Que no caso são linhas novas. É normal, né? Tipo assim, a gente não trazer muitos vídeos, até porque linhas novas geralmente levam um tempo para aparecer. Às vezes aparece de uma vez várias linhas, algum momento não, entendeu? Então não é algo previsto. Então pode sim demorar para eu trazer vídeos dessa série aqui, ou não, entendeu? E é assim mesmo. Enfim,
Vamos fazer hoje a linha 677, que é a linha Cidade Jardim 5, Montenegro, José Walter. Por onde José Walter, certo? José Walter, Cidade Jardim 5, Montenegro. Espero não ter pronunciado errado, certo? Se você tiver pronunciado errado, o título aí, né, vai estar da forma certa para vocês lerem, certo? Enfim, essa linha atualmente é uma linha bem curta, bem curtinha mesmo. É uma linha que roda apenas no bairro do José Walter, certo? Ela sai ali da Praça do Terceira Etapa, né? Que é a pracinha ali onde fica boa parte dos pontos finais ali da linha da Maraponga. Ali fica BR Nova, sei lá, mano, vai ter outras linhas ali. BR-116, Avenida I, Avenida H, acredito. Também tem a 680, 680 que também tem um ponto final lá, né? Que é a linha Cidade Jardim, José Walter, Papicu, certo? E essa aqui, né, também tem o seu ponto final distinto lá, certo? Ela é uma linha circular, certo? Portanto, ela não tem dois pontos finais. Geralmente as linhas tem um ponto em um canto e o outro ponto no outro, né? E quando chega em cada um dos pontos, eles encerram e fazem viagem de ida e volta. Mas essa daqui ela é circular, ela sai de um ponto, circula o bairro e volta para o mesmo canto, certo? É isso aí. Atualmente o carro efetivo é o 26509, né? Pelo menos foi o que eu vi no meu ônibus, né? No aplicativo Meu Ônibus, onde eu vi o carro rodando. Eu queria muito trazer o carro que está operando atualmente, né? Mas infelizmente não tem nenhum modelo aqui no ProtonBus que simule ele, né? Então eu fiquei na mão mesmo, eu fui decidir pegar essa pintura aqui lá da página da EV Skin, certo? Mas pelo menos estou dando divulgação para os caras, né, mano? Dando uma fortalecida no corre deles também, beleza? Né? Já que eu falei da EV Skins, eu recomendo demais vocês acompanharem, principalmente se você gosta de conteúdo fortalezense, tá certo? Enfim, rapaziada, vamos começar a nossa viagem, certo? Vai ser uma viagem bem curta mesmo, vai ter por volta aí, eu acho que dos 15 minutos. Tirando essa parte que eu tô falando aqui, eu já tô falando há quase 7 minutos. Tirando a parte que eu tô falando, a linha vai ser bem curta mesmo. Olha, meu Deus, o carro deu uns pulinhos aqui. Acho que é porque a rua tá na diagonal e deve estar escorregando, ó. Ele tá quase em cima da calçada. Mas, enfim, fortalecido pros caras aí, certo? E ela é uma linha bem curta mesmo, né? Como eu expliquei para vocês, né? Inclusive, vou deixar aí, né, passando na tela para vocês o trajeto da rota. Ela é bem curta mesmo, só roda dentro do bairro. Tranquilo? Enfim, vamos começar a nossa viagem, certo? Já deixa o like aí se você curtiu o conteúdo logo aqui de início, certo? E ajuda o canal também, deixa o like aí para fortalecer, beleza? Se inscreve no canal se você curte conteúdo relacionado à Fortaleza e simulação metropolitana, certo? Atualmente o canal está sendo de conteúdo metropolitano. Já foi uma época que o canal era só de conteúdo da cidade de Fortaleza. Agora é do conteúdo cearense, né? Conteúdo do estado do Ceará por completo. E é isso aí, rapaziada. Hoje eu tô trazendo, né, linhas aí, né, do sistema metropolitano na semana. E no fim de semana eu trago alguns vídeos da série Reserva de Fortaleza, né? Alguns ônibus que fazem reservas em linhas distintas, né? Fazem viagens, digamos que extras ou então permutadas. Eu trago reserva aqui no canal, beleza? E de vez em quando eu trago um vídeo diferente ou outro, como esse aqui, né? Que é da série LN e também outras séries aí que vai aparecer com o tempo, certo? Inclusive, tá vindo mais uma série aí que em breve eu vou estar divulgando para vocês, tranquilo? Enfim. Vamos começar a nossa viagem. Também compartilha o vídeo, certo? Se você conhece alguém que curte conteúdo também de Fortaleza, certo? Corte o conteúdo de Fortaleza. Ou então a pessoa nem gostar, a pessoa, sei lá, anda nos ônibus de Fortaleza, anda, por exemplo, nessa linha aqui. Você manda pra pessoa e fala: olha aqui, ele simulou a linha tal que tu usa todo dia, não sei o quê, ou então tu pegou uma vez ou outra. Essa pessoa vai achar interessante, vai achar legal, certo? Então você compartilha pra esse tipo de pessoa também pra conhecer o canal, certo? E também incentiva ela a se inscrever, certo? Ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo aqui no canal, certo? Quando a gente voltar com os vídeos aí, né? Pelo menos no momento desse vídeo eu não voltei ainda com o conteúdo, certo? Mas nos próximos dias, né? Se você estiver vendo esse vídeo no dia que está saindo, por volta do dia 24 do 7, o canal vai estar voltando aí com as gameplays. E a nossa frequência de vídeos é de segunda a segunda, certo? Primeiro de segunda a sexta, que são linhas metropolitanas. Que são dois na segunda, um na terça, dois na quarta, um na quinta e dois na sexta. No total são oito vídeos, certo? Se eu não me engano. Dois, quatro, seis, sete, oito. São oito vídeos.
E no final de semana temos 6 vídeos, 3 no sábado, 3 no domingo, sempre das 17 até as 20 horas. Tranquilo? Se você quiser se tornar membro aqui no canal, tem um botão aí de seja membro. Recomendo demais vocês se tornarem membro aí no canal para poder incentivar o lado financeiro da página, certo? O lado financeiro aí do canal. Ajuda demais, até porque o canal está passando por bastante necessidades. A gente faz muito tempo que eu não trago conteúdo para o jogo, né, de Fortaleza, como, por exemplo, mods, etc. Portanto, se você incentivar, você vai, de alguma forma ou não, ajudar. Né? Eu falei ou não. De alguma forma, você vai estar ajudando, essa é a forma certa de falar, perdão. Você vai estar ajudando aí a, quem sabe, né, juntar grana o suficiente para poder a gente trazer conteúdos fortalezenses para o jogo. Faz muito tempo que eu não trago um mod padrão Fortaleza. E eu tô doido para trazer vários, só que aí não tem grana para poder bancar, né? Sempre sai do meu bolso. Portanto, dá uma fortalecida aí, né? Sendo membro. Inclusive, eu tô com uma meta aí, né? De bater 5 membros para poder estar liberando os vídeos primários para os membros, né? Até então, no momento, acho que se eu não me engano, eu tenho 3 membros no canal, certo? Quando a gente bater 5 aí, eu vou estar liberando vídeos antecipados para os membros. Então, fiquem ligados, beleza? Quem quiser se tornar membro aí, né? Se eu não me engano, os planos são de R$4,99 e de R$7,99, né? Para você estar participando aí do chat também, né? E quem sabe, né? Futuramente, quando a gente bater a meta de 5 membros, a gente tá liberando aí vídeos antecipados, tranquilo? É isso aí. Parei de falar, né? Demorei bastante para poder divulgar as coisas aqui. Mas é isso. Nossas parcerias estão na descrição, certo? Todas as parcerias, como André Honório, David Skins, Felipe Gameplays, né? No caso é o Proton Bus Brasil, que é o nosso atual parceiro e o único parceiro aqui do YouTube, certo? O nosso primeiro e único parceiro aqui do YouTube. O resto é tudo Instagram e Facebook. Esse aí aqui é a parte interna do busão, painel aí, ó, da Volkswagen, né? Padrão Euro 5. Caixas bem vazias, lisas. Esse ônibus, ele é de padrão Manaus, certo? Ele é padrão Manaus, não sei qual a empresa, mas ele é de padrão Manaus, certo? E é isso aí, bancos amarelados, né? Aqueles, acho que é padrão Manaus, né? Esse banco amarelado. Enfim, janelas estão fechadas, eu vou abrir aqui. É isso aí, né? A saída de ar aqui, eu acho que não abre, não abre, então é assim mesmo. Esse carro contém ar-condicionado, certo? Lembrando que não está 100% padrão real, certo? Como eu disse, esse carro é padrão Manaus, não é padrão Fortaleza e afins. Vamos aqui para o banco do motorista. Temos aqui a cabine do motorista, né? Algumas câmeras extras aí, ó. Bacana. Essa aqui está mal configurada, não sei porquê, mas ok. As duas câmeras aqui já dá para ver muito bem. Temos aqui a janela do motorista, deixa aberto. Aqui a câmera de fundo, depois eu vou posicionar essa câmera de fundo. E aqui a câmera externa do busão. É isso aí, rapaziada. Vamos começar a nossa viagem. Como a linha é curta, eu vou fazer a viagem inteira narrando, certo? Eu não vou falar muito, né? Eu, pelo menos, vou tentar não falar muito, porque eu falo demais. Inclusive, eu demorei demais para poder finalizar aqui as coisas. Ainda nem falei tudo, né? Ainda tem mais coisas que eu quero divulgar. Mas acho que eu falo isso durante o vídeo, beleza? Vou fechar aqui as portas. Vamos ligar aqui logo o busão, né? O som aí é, se eu não me engano, do Mateuzinho Gameplays, certo? Acho que é assim que é o nome do canal dele. É um som aí de Volkswagen OD, né? A geração OD aí, que é o Odeman Euro 5. O letreiro já está configurado, 677, Montenegro, José Walter... Cidade Jardim 5, Cidade Jardim V, né? No caso está em algarismo romano. Por isso que tem aquela letra V aqui. Deixa eu aparecer de novo. Aqui a letra V. É isso aí, rapaziada. Vamos começar logo, né? A viagem é curta, eu falei demais, peço perdão. É isso aí. Vamos soltar o carro aqui. Não tem ninguém aqui, pelo menos nessa pracinha aqui, que é o ponto final. No caso não é o ponto final, no caso eu parei só para poder mandar mensagem, mas essa, como eu falei, essa linha é circular, ela não tem ponto final, certo? Enfim, bora lá, né? Essa é a nossa viagem. Embarcar os passageiros, vamos embora. O
O jogo vai dar umas travadas, certo? Porque eu estou utilizando aqui a versão original do mapa. Esse mapa aqui é o Zona Norte. Ele é um pouquinho pesado mesmo, portanto ele faz bastante, trava bastante no meu celular. Mas eu gosto de usar os bagulho completo, então pra mim, independente do travamento, eu vou estar usando. O sinal tá verde aqui pra nós. É isso aí, né? Vamos trabalhar aqui na média, certo, pessoal? Vou tentar trabalhar na média. Essa linha aqui, ela tem um detalhe especial. E como ela opera dentro do bairro, ela não pega, pelo menos, não sei se essa é a lógica, mas ela é uma linha que ela não tem a tarifa original do sistema, né? A tarifa atualmente é de R$4,50 e R$1,50 a meia, né? Aí pelo menos, até onde eu sei, né? Não quero falar besteira. Até onde eu sei, essa linha aqui ela é R$1 a passagem. Ela não é cobrada os R$4,50 inteira e nem meia. Ela é R$1 a passagem. Porque ela opera só dentro do bairro, acredito que seja por isso. É isso aí. Mais uma vez eu peço perdão se eu estiver falando alguma coisa errada, minha dicção estiver ruim. Porque realmente faz muito tempo que eu não trago um vídeo narrado aqui no canal. E eu desacostumei total. Eita, o ônibus morreu. Caramba, velho. Oxi. Meu Deus. Tô... Enfim, né? Vamos continuando. Acelerada nele aqui, eu disse que ia fazer média, mas vou acelerar aqui do jeito que dá, né? Da forma que dá. Não vou ficar dirigindo devagar também não, mas também não vou muito rápido, né, pra não abusar tanto. Tentar fixar aqui nos 60, eu vou ligar até aqui o marcador, ó, tava em 60, ó. Não ultrapassei essa velocidade, é a velocidade que é pra rodar dentro da cidade, né. Atualmente Fortaleza está cheio de radar, não dá nem para ultrapassar isso. E muitas ruas, muitas avenidas importantes aí, né, estão diminuindo a quilometragem, infelizmente. Felizmente e infelizmente, né, porque o tráfego em si, né, pelo menos os dados mostram que reduzir a velocidade aqui está funcionando para evitar menos acidentes. De um lado é bom, mas de um lado é ruim, né? Porque a gente, o trânsito fica bem mais lento. Vamos para a cidade de São José, passou aqui do nosso lado, não é nosso amigo, nem funcionou pra gente. Mas é isso aí. Eu comecei a viagem, eu acho que era nos 14 minutos, ou foi nos 15, já são 17 minutos, então eu já tenho 3 minutos de rota aí, certo? A enguinha desse carro tá bem ruimzinha, porque eu tô tentando acelerar ele aqui, às vezes ele dá uma engasgada. Mas acontece. Eita, batemos aqui, vacilei, peço perdão, rapaziada. Mas ok, vamos embora. Batida sempre acontece. Enfim, rapaziada, atualmente eu não tô só com o canal, certo? Eu estou com projetos novos. Inclusive eu tô com uma página no Instagram. No Instagram? Meu Deus, o que é que eu falei agora? Instagram. Coisa feia, meu Deus. Eu tô com uma página nova agora no Instagram, né? Que é a página Bus Print Brasil, certo? Que é uma página de prints e games, né? Inspirada aí no Ônibus Brasil, certo? Ela é justamente para publicar fotos, né? Que você tira em jogos, mas apenas para ônibus, né? Eu tive essa ideia até porque o Ônibus Brasil, se eu não me engano, ele não aceita fotos de jogos. Eu fiquei pensando, por que não ter uma página focada, né, apenas em fotos de jogos, né, fotos de ônibus de jogos. Aí eu fui e decidi criar, certo? Eu tava com essa ideia já faz bastante tempo, só que apenas nesse ano que deu certo eu criar, certo? Até o momento desse vídeo a página tá com 80 seguidores, certo? Eu vou deixar o link na descrição, caso você queira acessar a página e curtir lá, certo? Recomendo demais. E se você quiser mandar seu print, né, tem algumas lá, alguns requisitos que você pode estar fazendo para poder enviar o seu print ou receber e eu poder compartilhar lá no feed, né? A galera manda, aquelas publicações de prints que eu faço ali na página, a galera que manda
Aí eu faço só arrumar na ficha técnica, né? Que é a ficha técnica do carro em si. motorista. E os créditos da foto, né? É bem interessante, é bem bacana. Atualmente eu não tenho muito equipamento para poder. Não tenho conhecimento, nem tenho muito, como eu disse, né? Não Nem é tenho. motorista, beleza? Eu esqueci o nome agora da palavra certa, mas não é equipamentos. No caso é. Esqueci o nome da palavra. Eu vou falar equipamento mesmo. Infelizmente estamos sem equipamentos para poder crescer a página e criar realmente um blog estilo Ônibus Brasil, né? Portanto, vai ser só no Instagram no momento, mas eu pretendo em breve crescer essa página e deixar ela como se fosse um Ônibus Brasil mesmo, só que você publica lá as suas fotos, né, de game mesmo. E aceitamos todos os tipos de prints, né? Pelo menos no momento está aceitando todos os tipos de print em qualquer jogo. O importante é que tenha ônibus. Pode ser Euro Truck, pode ser Proton Bus, em qualquer outro jogo aí. O importante é que seja fotos de ônibus e, né, e que seja De auto, beleza? decente também, né? Porque se eu falar de aqui é de qualquer jogo, a galera pode, sei lá, pegar um ônibus do Minecraft e postar a foto, tá ligado? Aí não dá certo, tá ligado? Portanto, é isso aí, né? Tem que ser um ônibus bonitinho lá, né? Vai ser um negócio todo pixelizado. Sei lá, os ônibus do Roblox, por exemplo. Nada contra, mas a página não aceita, certo? É isso aí. Estamos indo aqui pro bairro. Já são 21 minutos de vídeo. Pelo menos aqui tá marcado 21 minutos. Talvez aí, na hora que esteja publicando, talvez esteja um pouco maior, porque vai ter a edição das fotos E aí, motor, tudo bom? do ônibus, vai ter os prints do ônibus aqui também. E a introdução, né, do canal. Então pode estar um pouco maior aí para vocês. Mas aqui no meu tá marcando 22 minutos já. É isso aí. 50 km. Vou pegar 60 aqui, ó. Aí segura em 60 tranquilo. Passamos, mas não acelera. Se passou, a gente não acelera. Enfim, tava com saudade de fazer um vídeo narrado. E eu aproveitei que essa linha é curta para eu poder estar fazendo o vídeo narrado para vocês. E aí, motorista suave? Ficou um pouco fácil simular essa linha aqui nesse mapa. Inclusive, é difícil eu simular uma linha só em um mapa só, né? Atualmente eu utilizo de edição de vídeo, né? Para quem assiste meus vídeos, para quem acompanha, sabe que eu uso um, dois, três mapas diferentes para poder simular uma linha só ou mais mapas. Alguém deu sinal? Deram sinal. Vamos descer aqui. Beleza, mais ninguém. Esse aí. Como eu disse, né? Às vezes eu uso 3, 4, 5 mapas para fazer uma linha só, né? Mas essa daqui foi fácil, até porque eu já simulei algumas linhas aqui, né? Do José Walter, por exemplo. Uma delas foi a 680. Então eu estou usando a pracinha da 680 onde eu finalizei da linha para poder simular essa aqui, né? Que no caso é a praça da terceira etapa, acredito que esse é o nome da praça. Espero não estar falando o nome errado, certo? Mas é isso aí. O sinal tá vermelho para nós. Estamos chegando já no ponto final. Como eu disse, a linha é bem curta, certo? Já são 23 minutos, 24 minutos de vídeo. Então tem aí quase 10 minutos de linha, pelo menos até agora. Aqui uns 2 minutos, mais ou menos. Fechei uns 10 minutos. Dá uma aceleradinha aqui, né? Porque senão o carro fica fraco. Acelerar bastante aqui, ó. O RPM ali, ó, chegando no vermelho. Será que pode, menino? Será que pode? Vai devagar, mano. Marapon vai me dar uma pisa. Não tem ponto de ônibus nessa rua aqui. E foi a rua boa que eu trajetei, né? Pra poder fazer essa linha. Então, posso correr tranquilamente aqui. Aqui agora. Aqui tem um ponto de ônibus. Alguém. Eita, bati. Ah, meu Deus. Ignore as batidas, pessoal. Eu estou utilizando a última versão do Proton. E esse volante aqui tá muito ruim. Eu tentei configurar da melhor forma possível, mas infelizmente não consegui. Eu parei o ônibus aqui agora para poder configurar
a descida dos passageiros, como a porta desse ônibus é aqui no meio, vou deixar centralizada a câmera bem por aqui, ó, para poder ver o acúmulo de pessoas que vão querendo descer. Pronto, agora eu tenho a câmera configurada ali em vez de lá no fundão, como eu sempre faço. Vamos lá, né? Já chegaremos no ponto final, tá bem pertinho mesmo já. Estamos agora no José Valdo, né? E, na verdade, essa linha é no José Valdo. José Valdo, Cidade Jardim, etc. É tudo... acho que é um bairro... ou é um bairro dentro do outro, ou é um bairro próximo ao outro. Alguém vai descer aqui, beleza. Uma moça veio descer. Rapaz entrou aqui. O interessante dessa linha, como eu expliquei pra vocês no início do vídeo, eu acredito, é que a passagem dela é só R$1, velho. R$1, é R$1,50, não sei, mas é por volta dessa faixa mesmo. Que é uma linha que opera dentro do bairro, né? Então, é interessante. Faz tempo que Fortaleza não tinha edições de linhas assim. Faz tempo mesmo. Lembro que antes da pandemia, não tinha, tipo assim, era uma vez ou outra que criava uma linha nova. E era sempre mantendo, assim, os mesmos padrões das outras linhas, né? Passar aqui no meio desses carrões aqui. Opa, freio não. Dá pra ir. Como eu disse, né? Quando criava uma linha nova, era sempre mantendo os padrões, né? Mesmo padrão de passagem, mesmo padrão de rota e afins. Não tinha essas edições especiais como tem hoje em dia. Apesar de o sistema tá bem ruim mesmo. Mas enfim. Como eu expliquei pra vocês também, né? O canal tinha ficado sem vídeo aí. Porque, eita, bati no retrovisor do carro ali. É um gol, né? Acredito que seja um gol. Eu não entendo de carro pequeno, certo? É um Celta, velho. Eu não entendo de carro pequeno, certo? Portanto, eu posso estar falando besteira aqui. Não vou nem tentar falar, né? Que eu sei que eu vou falar besteira. Então, não vou dizer o nome dos carros, que aí eu falo o nome do carro errado. Aí vem gente falar. Ah, como é que eu sei que não conhece a marca do carro? Porque eu não sou fã de carro. Eu sou fã de ônibus. Ônibus eu entendo. E nem são todos eles. São só os brasileirão mesmo. Eu sou fã de ônibus urbano, né? Às vezes nem o rodoviário eu não conheço tanto. Só alguns modelos, Marcos G8, G7, Ideale, afins. É isso aí. Ruazinha bem estreitinha aqui, né? O motorista anda feito uma tartaruga. É claro, meu filho, eu não vou bater nos carros aqui. Se quiser vir dirigir pra mim, quiser dar banana. Vamos falar palavrão. Aê, mano. Pensei que o carro da Vitória ia passar pra gente. Mas ele esperou nós, ó. Pulinha pra ele aqui, né? Muito obrigado. Ó, o busão aqui da Santa Cecília. É um Gran Via da Santa Cecília. Gran Via 2011. O 1721 ali é o 304. 304, ainda viu o prefixo. É um 304. Tem um Mega Plus ali. Mega Plus não, Mega 2006. Na São José, ó. É o 362, acredito. É o 362 mesmo. Nem era ponto de ônibus ali. Eu parei, não sei porquê. Olha o jeito dessa moça aqui, velho. Ô moça, o que você tá fazendo aí? Meu Deus. Enfim, o canal tinha ficado um bom tempo aí sem vídeo, pessoal. Opa, o rapaz vai descer aqui. Porque eu desorganizei total, certo? Infelizmente eu não tive tanto compromisso como eu era pra ter. Só que agora eu tô focado, né? Tô destinado a focar, certo? E como eu disse, vai ocorrer mudanças, né? Se você estiver vendo esse vídeo no dia que tá saindo, você pode ter certeza que nos próximos dias vai ocorrer alguma mudança. Acredito. Eu tô com alguns planos novos aí, né? E coisas que eu tô fazendo. Em breve eu vou dar alguma nota, né? Explicando tudo. Talvez até altere a frequência de vídeos. Mas aí, né, eu não posso falar nada agora e nem posso dar alguma justificativa, porque se pode, porque pode não acontecer também, né? Eu nem vou dizer o que é, em si. Entra pra cá. Nem vi se tinha carro ali. Eu nem tô olhando muito pros retrovisores. Certo é o olhar, né? Mas enfim. Pelo menos eu tô dirigindo bem, né? Tirando as batidas que eu já acidentei o carro aqui umas 3 vezes. Se o ônibus tivesse física, se o prodo tivesse física tipo GTA,
O ônibus aqui já tava todo quebrado. Aí, enfim. É, ignorem também os ônibus da Vitória, né? A gente tá andando no José Valter, como é que tem um ônibus da Vitória rodando aqui? Mas é porque o tráfego do Proton é bem aleatório mesmo, pessoal. Então, é assim mesmo. Obrigada, 29 minutos de vídeo, já tem mais ou menos 15 minutos de viagem aí, né? Estamos chegando no ponto final já. Só virar aqui umas três ruazinhas e a gente já chega. Estamos chegando na praça da terceira etapa. Eita, buracão ali, hein? Tá fundo ali. Um ponto de ônibus aqui, acredito que seja o último ponto de ônibus. É, esse aqui é o último ponto mesmo, porque o próximo ali já é pra chegar na praça. Olha, meu filho. Vamos entrar pra cá, ligar a seta. Peço perdão também os barulhos de fundo, certo? Aqui, no caso, tem muito barulho. Meu Deus. Eu acho que eu virei na rua errada. É, eu realmente virei na rua errada. Porra, meu irmão. Eu tenho que fechar aqui a porta. Meu Deus, vamos lá. Errei aqui o caminho, errou o caminho, motorista novo. Minha bem curtinha, errou o caminho. Mas tudo bem, acontece, acontece. Simulação, simulação. Bora lá, dar ré aqui. Enfim. Peço perdão os barulhos de fundo, certo? Aqui tem bastante, principalmente dos pássaros aqui em casa. Tem vários pássaros de estimação. Vamos entrar aqui. Aqui na pracinha e chegamos no ponto final. É aqui que é o ponto final, pessoal. O ponto final é aqui. Vou fazer o desembarque dos passageiros aqui já. Ó, vamos botar o pessoal geral aí pra descer. E agora a gente vai estar voltando, né, lá para aquele lugar onde a gente começou novamente. É isso aí. Foram 15 minutos de viagem. Mas é porque eu também errei o trajeto, bati algumas vezes. Enfim, já tô um pouco cansado aqui, um pouco rouco, porque eu falo... É muito difícil eu falar, e quando eu falo muito, fico rouco. Vamos lá, né? Simbora. Se você não deixou o like, deixa o like agora, rapaziada. Fortalece o nosso conteúdo aí, hein? Inscreve no canal se você gosta do conteúdo, tá gostando do vídeo, gostando do conteúdo. É muito difícil eu trazer um vídeo narrado e quando eu trago é bem mais legal do que só o vídeo em si, né? É muito bom porque você se distrai um pouco. E aí, motor, beleza? Eu vou ver se eu consigo trazer, vou ver se eu tento trazer mais vídeos assim, né? Com isso se... Eita, meu Deus. Eita, meu filho. Calma aí. O busão da Vitória entrou com tudo aqui, ó. Viadagem, velho. Ah, ok, acontece. Pelo menos o caminhão de lixo ali foi respeitoso, esperou a gente. Se tivesse com colisão esse jogo, como eu disse, se tivesse com colisão, Ave Maria, esse jogo aqui tava todo destruído. Mas enfim. Esqueci até o que eu tava falando agora, ó. Mas é isso. Vou pegar aqui logo. 70 km, peguei logo, foi 60 ali, 68, 69. Olha pra esquerda aqui, não vem carro. Demorei demais, o ônibus estava muito rápido, não deu tempo de virar, mas agora dá certo. Então, porque é só manobrar um pouquinho, né? Se bem que no celular é bem ruim de dirigir, se fosse num G29, então alguma coisa assim relacionada, com certeza eu ia dirigir muito bem.
Pisei, foi tudo, agora de segunda. Chega o carro, chegou a 50 km de segunda marcha. Esse é o Proton Bulls. Ai, ai. De terceira, subiu muito bem. Que é Volkswagen, né? Volkswagen é muito forte. Seja membro para fortalecer o conteúdo, rapaziada. Por favor, ajuda o VF Place aí a pagar as contas, ajudar a pagar as contas, incentivar ele a fazer mais vídeos, porque esses vídeos aqui, apesar de ser assim, ter pouca edição, mas dá um trabalho do caramba, principalmente ter que recriar uma rota para simular a vida real, que nem é a vida real do jogo em si, né? Um ônibus da Dragão do Mar aqui, ó. É o 42617. Muito interessante. É muito difícil, pessoal, é bem chatinho mesmo. Então, se você realmente quer ajudar, por favor, se você tiver grana aí, ajuda sendo membro. Ou então mandando Pix aqui pro canal, né? Tem uma chave Pix aí na descrição pra você mandar Pix aqui pro canal. Isso ajuda demais o conteúdo. Ajuda muito mesmo. Ajuda a incentivar o criador, que sou eu, o conteúdo em si, trazer conteúdo de Fortaleza pro jogo. Mais ônibus da Vitória. Ignorem, passando o ônibus da Vitória dentro do José Walter. Fiz que é linha especial, mas é isso aí. Proton Bulls. Vamos lá. Acelerar um pouquinho aqui, né? Na terceira marcha o carro pegou 70 km. Onde é que já se viu? O carro pegar 70 km de terceira marcha. Só no Proton Bulls. Eita, menino. Eita, o carro derrapou. O que foi isso? Meu Deus do céu, rapaz. Foi nem acelerar com esse carro aqui. Tá muito ruim ele. Em alta velocidade ele derrapa muito. Pelo menos deu certo eu parar aqui pra moça entrar. É isso aí. Fiz um trânsito aqui atrás, ó. Só com essa derrapada que eu fiz. Mas é isso aí, acontece. Vamos indo. 36 minutos de vídeo, são mais ou menos 20 minutos de gameplay. Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Tô devagarinho, moça. Aqui o carro dos bombeiros ali, ó. Muito legal. Muito bacana. Tinha um rapaz pra subir ali. Mas o quê? Já passei direto, peço perdão aí. Pega o próximo. Se não me engano é só um ônibus, eu acho, nessa linha aqui. Se for, lascou, viu? Você vai ficar aí até eu passar aí de novo. Outro busão da Vitória. Vamos lá, embarcar mais dois passageiros. Tô vindo por aqui porque eu vou retornar, né? Eu vou retornar ali no retorno. Jura? Como retorno está? É pra quê? Pra retornar, né, Valdemar? Ave Maria. Vamos embora. Sinal vermelho. Ô, chatice. Esse busão tá engasgando muito, velho. Porra. Peço perdão pelos palavrões também. Eu falo bastante. Eu não vou dizer aqui que eu... Ah, eu sou santo. Não falo palavrão. Eu falo palavrão direto, pessoal. Eu falo palavrão sempre. Algo já do meu cotidiano, já sou acostumado com isso. E se você não é acostumado, peço perdão. Se você não gosta, peço perdão também. Mas eu vou continuar falando. Não vou prometer aqui dizer que. É, enfim, vocês entenderam. Eu não vou ficar deixar de falar. Não vou deixar de ser eu mesmo aqui falando. É, carambolas, oh my god! É, tentando ser outra pessoa, porque esse não é eu, né? Enfim. O eu sou eu, esse agora que vocês estão vendo. Se você não entendeu, problema seu. Até rimou, se você não entendeu, problema seu. Enfim. Vamos indo aqui, né, pra fazer o retorno ali na frente. Ô, velho, essa skin ficou muito top, ó. Não sei quem fez, não sei se foi o Davi ou se foi o Vitor, mas quem fez aí, ambos se fizeram, meus parabéns pela pintura, ficou excelente. O alinhamento aqui da lateral
Ficou maravilhoso, dá nem pra ver nenhuma falha, diferente das minhas skins. Os caras superaram eu, literalmente. Assim, eu não vou me gabar aqui dizendo que foi eu que comecei a fazer skin de Fortaleza, porque não foi, né? Começou com o Francivan. Quem é das antigas aí, né, lembra do Francivan? Era o cara aí, foi o primeiro cara que criou o conteúdo pro Proton Pool Simulator de conteúdo cearense. Ele que ensinou a fazer bastante coisa aí. Só que na época eu não acompanhava tanto tutorial, então assim, eu praticamente aprendi a fazer skin de Fortaleza na marra mesmo. Eu ia vendo e fazendo. Lógico que as primeiras eram bem ruins, né, se comparar hoje em dia. Hoje eu sou bem mais detalhista, hoje eu ajeito. Quando se eu dedicar a alguma coisa, eu faço bem bonitinho mesmo. Mas se não, eu fui antigamente, Ave Maria. Comparar com as primeiras skins, meu Deus. Obrigado, moça. Valeu, moça. Nem deu pra moça falar ali, ó. Ela sumiu bem antes de... Bem antes de terminar a fala. Então, as falas aqui no próximo são bem longas. Não é normal isso acontecer. Não tem saída pra cá, que eles não pegavam por aqui. Mas é isso aí. Deram sinal, vamos embarcar. Tô gostando dessa linha aqui. Tô gostando mesmo. E aí, Matora, beleza? Na vida real, acredito que seja mais ou menos o mesmo tempo de viagem. Mais ou menos 20 minutos. Ou mais. Saída da garagem aqui, ó. Uma garagem de ônibus ali. Enfim, vamos pegar aqui só uma reta ali na frente, aí a gente já chega lá no ponto final. Vou pegar 70 km aqui nessa descida, não quero saber. É só usar o freio motor, se bem que esse carro não tem freio motor, né? Mas eu piso com tudo quando eu chegar ali na frente, espero não passar direto, né? Pronto. 90 km. Peguei o sinal vermelho, não tem como evitar. Se bem que essa linha aqui, ela não pega ruas principais, acredito. Então não tem sinal. Então não... Nessa parte dos sinais já não simula tanto. Mas fazer o que, né? Eu tô simulando um mapa do RJ. Não tem um mapa de Fortaleza com esse trajeto. Então é não tô pedindo demais, entendeu? É normal que não seja 100%. Simbora. Essa última atualização do Proton Boost, que foi a versão 309 para o Android, ela ficou muito boa e muito ruim ao mesmo tempo. Agora vem com a opção de passar a marcha, vai para o neutro. Não sei se vocês repararam ali, quando eu troco de marcha, vou trocar para a quinta agora, ó. Ela vai para o neutro e depois ela segue para a marcha que eu toquei, né? Que no caso foi a quinta. Ó, voltei para a quarta, ele vai para o neutro e depois vem para a quarta. Eu vou descer nesse aqui. Trocar pra terceira, ele vai pro neutro e depois vai pra terceira. Eu fazia isso clicando duas vezes no neutro e na marcha ao mesmo tempo. Agora como tem isso, nem preciso fazer tantas vezes. A não ser quando eu quero estancar o carro. Aí eu faço isso aqui, ó. E quem vai passar sou eu agora. Aí o carro dá uma estancada legal. Volta a morrer. Mas se pelo jogo mesmo em si, ó. Troca bem de boa. É isso aí. O volante ficou ruim, na minha opinião. Porque então eu usava o padrão do jogo. Desde que eu comecei a jogar Proton Boost, eu uso o padrão do volante do jogo. Não tem nenhuma alteração. Eu já baixo o jogo, já vem um padrão de condução de volante. Vem um padrão de volante. Eu não preciso mexer. Com essa atualização eu tive que mexer algumas coisinhas para poder deixar o mais agradável. Aí é essa daí. Mas tudo bem. É normal, às vezes. Tem coisas que atualizam mesmo. A gente tem que se adaptar. Faz parte. E eu que gosto de Proton Boost, eu nem. Tipo assim, é um pouco chato. Mas ao mesmo tempo é entender, né? As coisas atualizam. Uma coisa que eu gostei bastante dessa atualização também foi o tráfego. O tráfego agora tá um pouco mais suave. Parece até o tráfego agora um pouco do MSI2. Lógico, tá bem longe de ser igual do MSI, né? Do MSI é bem melhor, mas tá um tráfego bem mais suave.
Aí dá pra você ver o carro fazendo a curva bem bonitinho. Não é aquela curva seca onde o carro chega no ponto de curva e ele vira de uma vez. Que antes era assim, né? Nessa atualização não é mais assim. Esse aí, estamos aqui a 60 km. O rapaz ali demorou para dar sinal. Ele virou para nós, mas ele não deu sinal. Então ele não queria pegar um EB, só foi só ver o letreiro. Como muito curioso aí, que não sabe pegar um EB, só vira ponto para ler o letreiro e não pega. Mas é assim mesmo. E motorista, tá lembrado que tá carregando gente, né? E o que é que eu tava a ver com isso? Oh, meu Deus do céu. Enfim, estamos chegando, pessoal. Estamos chegando. Final do vídeo aí. Essa é a primeira gameplay que eu trago aqui no canal da série LN, que é narrada o vídeo inteiro. Já foram aí 45 minutos de vídeo. Falei bastante. Falo muito. Podem matar a garela. Ai, ai. É isso aí. Se você não deixou o like até agora, deixa o like agora no final do vídeo. Se inscreve no canal se você gostou do conteúdo. A partir de agora, se você gosta, acompanha aí, certo? Se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo aqui no canal, certo? Eu vou fazer o desembarque aqui nesse ponto. Ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Temos vídeos aí, né, de segunda a segunda, certo? Segunda a sexta, vídeo metropolitano. E final de semana, sábado e domingo, temos vídeo de reserva de Fortaleza. Tranquilo? O pessoal desceu já, fechar aqui as portas. Eu vou parar ali no outro quarteirão. Virar aqui, ó. Que era onde eu comecei. Vou parar um pouco mais aqui. Vou ver se eu paro nessa sombra aqui. O carro não pegar tanto sol, né? Que ave maria, pegar o carro quente. Péssimo. O cara pede pra ficar gripada. Pronto. A física desse carro é tão ruim, é que ele vai deslizando, ó. Sei não, hein. Ai, ai. Ó. O carro automaticamente encostou na calçada ali. Espero que ele não suba. Não subindo, tá de boa. Ó, subiu. Mesmo que nada. Vou ter que ajeitar o carro aqui de novo. Enfim. Compartilhe esse vídeo para mais pessoas aí, né? Que por acaso andam de ônibus, né? Como eu acredito que qualquer pessoa no mundo já andou ou anda de ônibus. Que já andou nessa linha, já pegou o ônibus dessa linha. Comenta aqui embaixo, certo? Pra eu estar sabendo. Eu gosto da interação do público. Se bem que faz tempo que eu não respondo comentários, mas eu gosto bastante da interação de todos. Só tô sempre aceitando comentários aí, certo? Pronto, agora o ônibus parou certinho aí, ó. Ah. Comemorei antes do tempo. Meu Deus. Ah, vai ficar assim mesmo. Vai ficar assim mesmo, porque senão eu vou passar anos aqui tentando ajeitar isso aqui e não fica bom. Eu vou até encaixar o ônibus logo lá pra dentro aqui, da calçada. Pra não ficar esse pneu folgado aqui pra dentro. Pronto. É isso aí. Perdão. Mas é porque a física desse carro é muito ruim. Vai ficar assim mesmo. É isso aí, rapaziada. Vou finalizando o vídeo por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Valeu, falar nós. E quando a gente voltar com os vídeos, a gente vai voltar com os vídeos, obviamente. É isso aí. Curtiu o conteúdo. Valeu, falou, é nóis. Páginas parceiras na descrição. Quiser se tornar membro, o link está na descrição também, se você quiser. Ou, se preferir, você pode apertar no botão de seja membro. Planos de R$4,99 e de R$7,99. E é isso aí, download do mod skin na descrição. Valeu, falando nós e valeu, rapaziada. Fui!